где нас так ждали, где нас семи ветрах один мотив в сердцах. Через тени. Recupera com Mirandinha. Tem que vir pra cima. Mirandinha bateu! Mirandinha! Um golaço! Empata o Maringá! Olha o Mirandinha! Linda jogada pra cima do Nilton! Mirandinha na grande área, Xavier! Jogando de lado com o Mirandinha. Mirandinha domina pra pedalar. É pra cima deles, Mirandinha, pra cima deles, Mirandinha. Joga de lado, buscou no meio. Marlon bateu, defende! Vem Maringá, vem Mirandinha, de novo ele, pela esquerda, vai aí, Mirandinha bateu pro gol, defende o goleiro Ricardo! Que chutaço do Mirandinha de frente pro gol. Agora vem o Maringá buscando ainda o primeiro gol, nesse primeiro tempo, Mirandinha vai pra cima da marcação, pra cima do Pedro Botelho. Tá sozinho o Mirandinha, quem se apresenta? Aí vem a linda fita do Mirandinha, passou como quis pelo Pedro Botelho. За спиной мои крылья, будто сижу в фюзеляже. Essa я сейчас по каждый за каждого бьюсь, вот это и важно. Спасибо команда, мы семья и друзья, это сила. Непокоренные, непобежденные, все в наших руках, мне удача звонила. Я с детства мечтаю, вижу мечтам есть свойство сбываться. Наша цель высоко, высоко, но с нашей командой мы сможем добраться. Мечты их нельзя измерить. Mirandinha põe pra frente, é pra correria, é pra jogar na grande área. Quem chega pra batida. Olha o lançamento pro Mirandinha, Dalto saiu mal, toque do Mirandinha, Marpontes! E o árbitro tá marcando pênalti do Dalto em cima do Mirandinha! Mirandinha! Tentou a bicicleta ali. Fazendo a cobrança de lateral, é com Mirandinha. Daniel Bahia devolve a bola pra ele. Segue Mirandinha ali no meio. Casonati vai dominar. É com Mirandinha entrando na grande área. Foi tocado, foi pro chão. E o árbitro deu pênalti. Pênalti! Já repôs a bola em jogo, buscando ali o Bruno Jackson, lateral esquerdo da equipe do Rolândia. Aperta ali Mirandinha. Mirandinha recupera, opa, lindo lance do Mirandinha. Ficou na saudade ali o Bruno Jackson.
E é o Robinho pra bola. Jogada combinada pro Rafinha. Esperou, tá lá dentro. Vamos ver, Rafinha. Tentou o trabalho. O Mirandinha tira, afasta pra equipe do Maringá.